fechamento das portas existe para te dar segurança. Não entre nem saia do trem após ouvir o sinal. Obrigada. Hello, commuters. Door closing tones are given for your safety. Please, do not enter or exit the train after hearing them. Thank you. Thank you.
lado direito do trem. Exit train from doors on right. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right.